An irregular verb is a verb which doesn't follow exactly a conjugation rule. Regardless of verb tense, an irregular verb has its own conjugation and escapes the rule of the Portuguese verbs ending in ar, er, and ir. So, note that although the two verbs have the ar ending, they have different conjugations. Examples of Portuguese irregular verbs that end in ar: dar, dar; to give, eu dou; I give, você dá, você dá; you give, tu dá, tu dá; you give, ele, ela dá, ele, ela dá; he, she gives. Nós damos, nós damos; we give, a gente dá, a gente dá; we give, vocês dão, vocês dão; you give, eles, elas dão, eles, elas dão; they give, eu dou este colar para ti, eu dou este colar para ti; I give this necklace to you. Você dá este presente para mim, você dá este presente para mim; you give this gift to me. Tu dá este dinheiro para ele, tu dá este dinheiro para ele; do you give this money to him? Ele dá quanto de mesada, ele dá quanto de mesada; how much he gives of allowance? Ela dá quanto de mesada, ela dá quanto de mesada; how much he gives of allowance? Nós damos comida para os mendigos, nós damos comida para os mendigos; we give food to the beggars. A gente dá comida para os mendigos, a gente dá comida para os mendigos; we give food to the beggars. Vocês dão tudo de si, vocês dão tudo de si; you give your all. Eles dão livros naquele lugar, eles dão livros naquele lugar; they give books in that place. Elas dão livros naquele lugar, elas dão livros naquele lugar; they give books in that place.